chegou no Engenharia Carga Rápida Tech, que aborda temas que normalmente não são tratados nos cursos de engenharia, porém são temas importantíssimos para a vida de todo engenheiro de campo. E hoje, o Engenharia Carga Rápida Tech irá abordar o tema ensaios de subestações industriais. Tema técnico de campo solicitado pelo engenheiro Carga Rápida Célio Reis. Mas antes de começar, verifique aqui embaixo se você é o engenheiro Carga Rápida, confirmando se você está inscrito no canal Engenharia Carga Rápida. E não se esqueça de deixar o seu joinha, pois afinal de contas, é o seu joinha que me deixa feliz. E é o seu joinha que é o mais prazeroso. E agora então, vamos ao vídeo. Cara minha, é hora de assistir o Carga Rápida. Carga Rápida é muito prazeroso. Engenharia Carga Rápida Tech apresenta temas importantes para a vida do engenheiro de campo. Apresenta tecnologias não abordadas nos cursos de engenharia, porém serão importantíssimas para o seu TCC, relatório de estágio e, sobretudo, para a sua vida profissional de engenheiro de campo. Solicite o seu tema de vídeo para o Engenharia Carga Rápida através do e-mail profa.valeria.moreno@gmail.com ou solicite o seu tema de vídeo via gravação pelo WhatsApp através do número 013-99745-1238. O tema técnico de campo desta semana é ensaios de subestações industriais. Tema técnico de campo solicitado pelo engenheiro Carga Rápida, Célio Reis. Mas agora, deixe seu comentário. Eu gostei, eu curti e é prazeroso. E não se esqueça de se inscrever no canal Engenharia Carga Rápida. Lembrando, o Engenharia Carga Rápida Tech é disponibilizado todas as quartas-feiras com novas tecnologias de campo. No Brasil, a energia elétrica é gerada usualmente através de uma usina hidrelétrica. Usinas hidrelétricas operam por desnível de água, onde existe um nível de água maior e um nível de água menor. O nível de água maior possui uma energia potencial maior que o outro nível. Desta maneira, o nível de água maior alimenta um duto e esse fluxo de água passa por um rotor que rotaciona um eixo acoplado a uma turbina. Esta turbina, ao rotacionar, o eixo desta turbina também está acoplado a um gerador de energia. Este gerador de energia, então, impulsionado pela turbina e pelo desnível de água, consegue gerar uma tensão em torno de 500 mil volts. Sim, 500 kV. Esses 500 kV encontram um transformador que irá alterar esta voltagem para 130 mil volts. Irá reduzir e ajustar essa tensão para a corrente alternada. Então, agora temos 130 mil volts em corrente alternada. Quando nós caminhamos pela estrada, nós vemos cabos de transmissão de energia, não é mesmo? Então, nas estradas do Brasil, estes cabos de energia, usualmente, estão com uma tensão aproximada de 130 mil volts. E a entrada das cidades, então, recebem aproximadamente 130 mil volts. Na entrada de cada cidade, existem, então, subestações transmissoras. Elas captam estes 130 mil volts e rebaixam essa tensão. Como estamos alimentando cidades e as casas não podem receber 130 mil volts, então, saindo
Entrando na cidade e saindo para as casas, nós temos uma outra subestação distribuidora. Ou seja, o cabo de 130 mil volts chegou a uma subestação transmissora na entrada da cidade. E logo, próximo aos pontos de transmissão, teremos pequenas subestações distribuidoras que rebaixam os 130 mil volts para 13 mil volts. Nos postes que temos nas ruas, nós temos dois níveis de tensão. Se nós olharmos o poste da rua, nós temos os fios bem superiores, os mais altos, passam 13 mil volts neste poste da rua. Próximo à sua casa, passa 13 mil volts nos cabos superiores. Nos cabos logo abaixo, entre o cabo superior do poste e o cabo inferior, nós temos pequenos transformadores que vão rebaixar de 13 mil para 220 volts. Então, veja, no poste tem um outro transformadorzinho que irá rebaixar de 13 mil para 220 volts, que irá alimentar a sua casa. Ah, mas a minha casa é 110 volts. Pois é, então na sua casa entra uma fase 220 que é alimentada com um neutro, que nessa condição fase neutro gera 110 volts. Mas entra 220 na sua casa. Agora vamos ver do lado industrial. Nós estávamos na subestação transmissora que entrou na cidade. Essa subestação transmissora também alimenta subestações distribuidoras menores, que irá então reduzir os 130 mil volts para 13 mil volts. Estes 13 mil volts alimentam diretamente a indústria. A indústria que possui máquinas, por exemplo, uma indústria transformadora de plásticos, que pode fazer peças plásticas para o ramo automobilístico, ou pode fazer tubos ou outro tipo de peça plástica, ou indústria que possui prensas, ela recebe os 13 mil volts direto. Mas as máquinas têm tensões menores, então esta indústria possui a sua subestação industrial. Esta subestação industrial, já dentro da área industrial, dentro da planta, após o muro da indústria, a indústria recebeu, próximo ao poste, 13 mil volts, e ela então tem a sua subestação. É da responsabilidade da indústria, esta subestação industrial. Ela irá rebaixar os 13 mil volts, dependendo do equipamento, para 760 volts, 440, 380 ou 220 para os seus escritórios, 220 normalmente. Sim, é comum que existam máquinas industriais que operem com 440 volts ou com 380 volts. Pois lembrando, quanto maior a tensão de alimentação na máquina, menor a bitola, a área do cabo, a seção do cabo. E desta maneira, fica mais barato a indústria formar todo o seu circuito elétrico com cabos mais finos. Quanto maior a tensão, menor o cabo, menor o diâmetro, a seção do cabo. E é por isso que é interessante termos na indústria em máquinas com 380 volts, 440 volts. Mas quem alimenta estas máquinas é a subestação industrial da própria indústria. E essa subestação industrial, a responsabilidade da manutenção e de compra de equipamentos para a subestação é a própria indústria. As subestações industriais que receberão os 13 mil volts vindos, então, para o poste próximo à subestação, necessitam de algumas características básicas para a sua operação. Até mesmo o poste próximo à subestação industrial também necessita de alguns elementos, alguns componentes básicos para a proteção dessa subestação. Como, por exemplo, um para-raios. Usualmente, os para-raios são a base de óxido de zinco ou a base de carboneto de silício. A função de um para-raio é drenar a elevada tensão provinda do arco voltaico do raio
que é atraído pelos 13 mil volts de distribuição da rede que se aproxima da subestação industrial. Veja, quando temos qualquer linha de transmissão elétrica de alta tensão, esta rede recebe raios quando existe um ambiente atmosférico para tal. Então, para isso, o para-raio, quando recebe o raio de alta voltagem, o para-raio drena essa alta voltagem para a Terra. O para-raio é ligado à Terra. Então, o raio cai na rede de distribuição de 13 mil volts, gera uma elevada tensão nessa rede de distribuição, e o para-raio percebe que a tensão está muito acima, e ele, então, drena essa alta tensão para a Terra, porque ele está ligado a uma barra aterrado. Outro componente interessante também no poste próximo à subestação é a chave fusível. A função da chave fusível é proteger todo o circuito. Por exemplo, se o para-raio não conseguiu drenar ou o raio era muito forte, a tensão gerada na rede de distribuição foi muito elevada, o para-raio ou a chave fusível abre e corta a alimentação para toda a subestação. Para toda a fábrica. Esta chave fusível, também chamada de chave Matthews, ou até mesmo vulgarmente chamada de Mateus, o pessoal da fábrica vai falar, caiu Mateus. Na verdade, é a chave fusível. Ele protege, então, toda a subestação. Também é necessário, em um poste, mufla. A mufla, ela faz a interligação de um cabo com outro, ou de um cabo com um componente, um elemento dentro da subestação. Um equipamento dentro da subestação. Então, as muflas são elementos de interligação. Uma coisa interessante é que muflas são diferentes uma das outras, pois temos a mufla externa, que pode ser submetida aos intempéries fora, ou seja, chuva e sol, e as muflas internas, que trabalham, que devem ser instaladas dentro da subestação, protegidas por tetos e alvenaria. Dentro da subestação, nós temos algumas características normalizadas. Afinal, toda subestação industrial deve seguir a norma ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas, pois subestações rebaixam os 13 mil volts de alimentação para uma tensão que alimenta equipamentos industriais, prensas, máquinas e até mesmo os escritórios da indústria. Perceba que a subestação é dividida em cabines. Cada cabine tem uma função própria e cada cabine é fechada em paredes de alvenaria para isolarmos as funções e os equipamentos destas paredes. Dentro do primeiro posto, nós temos o posto de entrada, também chamado posto de medição, que necessariamente precisa de dois componentes. O TP, transformador de potência. Ele é um transformador que recebe os 13 mil volts e rebaixa a tensão para alimentação de outros elementos dentro da própria subestação. Ou seja, a subestação, ela é própria, ela tem o próprio transformadorzinho que alimenta, que recebe os 13 mil volts e alimenta os seus componentes dentro dela mesma. E até mesmo avisa o voltímetro qual é a tensão de entrada. Temos também o transformador de corrente, que consegue, então, mensurar qual é a corrente que está sendo consumida pela indústria neste momento. É o transformador de corrente que alimenta o amperímetro de corrente que mensura esta corrente que está sendo consumida. O próximo posto é o posto de proteção, que possui um disjuntor. Não é semelhante ao disjuntor que temos na nossa casa, pois este equipamento é muito grande. E estamos falando de um equipamento de entrada com 13 mil volts.
Então, o centelhamento que ocorre dentro do injetor é muito perigoso. Imagine um equipamento com eletrodos em carga ocorrendo uma disrupção, eles se separando, ocorrerá um grande centelhamento aqui. E um dos grandes perigos, quando abrimos uma chave, que o disjuntor faz, é esse centelhamento saltar para alguém. Por exemplo, saltar para o operador que abriu o disjuntor. Normalmente, para mexer em um disjuntor de um posto de proteção, de uma subestação, é necessário luvas, botas e até mesmo um tablado de madeira neste posto, para que seja seguro ao operador habilitado, trabalhar neste posto e desligar o disjuntor em carga de uma fábrica. É muito perigoso e é interessante sempre, quando é necessário desligar um disjuntor, desligar todos os equipamentos de carga da fábrica, para que o centelhamento não seja muito elevado, pois o perigo sempre existe. Esses disjuntores têm, nessa condição de centelhamento, existem diversos tipos de disjuntores. Disjuntores a gás, disjuntores a óleo, tudo para eliminar o centelhamento da abertura desse disjuntor. O próximo posto, ao lado do posto de proteção, são os postos de rebaixamento. Ali temos diversos postos com diversos transformadores, pois afinal tudo depende do que queremos de tensão na fábrica. Cada transformador só faz um rebaixamento. Então temos um transformador que recebe 13.000 e rebaixa para 760. Podemos ter outro transformador que recebe 13.000, rebaixa para 440 e assim por diante. Cada tensão tem o seu próprio transformador e a sua própria capacidade de transformador. Nem todos os transformadores são do mesmo tamanho. Tudo depende da quantidade de equipamentos que estão ligados naquela tensão. Perceba que necessariamente os transformadores são trifásicos, pois as máquinas são trifásicas. Então, dentro dos transformadores, existem três enrolamentos, um para cada fase. Também perceba que existem diversos tipos de transformadores. Temos transformadores que trabalham a seco e transformadores que estão... As bobinas estão imersas em óleo e necessitam de elevada cuidado na manutenção, pois o óleo pode degradar dentro do transformador e o transformador entrar em curto-circuito internamente. Outro equipamento necessário para a subestação importante são as chaves seccionadoras. Perceba que temos várias chaves seccionadoras, pois quando vamos executar uma manutenção, nós vamos ter que desligar e interromper o circuito para executar essa manutenção. Então, as chaves seccionadoras estão em cada posto. Temos chaves seccionadoras no posto do disjuntor, chave seccionadora nos postos de cada transformador. Também é importante, não podemos, em hipótese alguma, abrir esta chave seccionadora com o equipamento, com o transformador em carga. Não podemos, ou com o disjuntor em carga, pois abrirá um arco voltaico enorme. Esse arco voltaico poderá saltar e centelhar sobre o operador que abriu a chave seccionadora. Primeiro se desliga a carga para poder, em seguida, abrir a chave seccionadora. Então, não se abre nunca a chave seccionadora, a não ser que tudo esteja desligado antes. Muito cuidado com isso. Todos os componentes presentes em uma subestação industrial possuem ensaios aplicáveis. Por exemplo, ensaios de tipo. A característica dos ensaios de tipo é que eles comprovam as especificações do fabricante. Quando um fabricante produz um componente elétrico, ele deve garantir a repetibilidade funcional de cada componente, as características de funcionamento desse componente. Ensaios de tipo. O ensaio de tipo é executado
para um equipamento que irá representar, então, toda a família desses equipamentos. Então, temos o código do equipamento ou do componente e fazemos um ensaio de tipo para especificar no catálogo como aquele componente irá trabalhar normalmente. Também temos ensaios de rotina. Perceba, então, que ensaios de tipo que são executados pelo próprio fabricante para comprovar e dar as propriedades, como esse equipamento irá trabalhar, os ensaios de tipo são diferentes que os ensaios de rotina, pois os ensaios de rotina são executados para confirmar as especificações feitas pelos ensaios de tipo. Primeiro fazemos os ensaios, o fabricante faz os ensaios de tipo. Depois fazemos os ensaios de rotina para constatar se o que está ocorrendo está como especificado pelos ensaios de tipo. Desta maneira, por exemplo, ensaios de tipo poderão ser teste de elétrico a uma corrente nominal permanente e podemos variar a temperatura que esse componente está trabalhando e verificando se ocorre uma alteração da corrente nominal. Também fazemos ensaios de operação mecânica para constatar a fragilidade deste componente. Medição de resistência ômica para verificar se o circuito principal que está alimentando este componente terá algum gargalo, algum problema de aquecimento no próprio componente. Então, a resistência ômica determinará se o quanto esse componente aquece. Testes de aterramento, testes de continuidade. Comparando, os ensaios de rotina poderão ser ensaios de elétrico também, porém, para garantir se o que está especificado no ensaio de tipo é o mesmo. Ensaio de medição de resistência ômica, ensaio de estanqueidade. Perceba que os ensaios de rotina podem até ser parecidos com os ensaios de tipo, ou utilizar o mesmo equipamento. Mas a preocupação de quem realiza o ensaio é outra. Pois no ensaio de rotina, desejamos que aquele componente esteja trabalhando conforme o ensaio de tipo. Por isso até executamos medições e descargas parciais em ensaios de rotina. E ensaios de operação mecânica também fazemos para garantir se atingiremos algum ciclo posterior, para garantir a periodicidade da manutenção. A maior preocupação dos manutentores, os homens de manutenção de subestação industrial, é garantir então a confiabilidade desta subestação. Afinal, esta subestação alimenta toda a indústria. Para compreendermos, vamos fazer por semelhança a condição do diagnóstico dos equipamentos instalados. Como assim? Perceba, quando levamos o nosso automóvel a uma concessionária, o manutentor que irá fazer a revisão do nosso automóvel, ele recolhe e analisa dados, mas para tanto, ele utiliza equipamentos eletrônicos para dar suporte e detectar e colher os dados necessários para garantir a confiabilidade. Desta maneira, a concessionária, então, faz ensaios de confiabilidade, garantindo que o veículo, então, só precise de uma nova revisão após uma determinada quilometragem ou após um determinado tempo. E é isto que ocorre na indústria. Vamos ver a indústria, como ela opera. Toda indústria, ela recebe a matéria-prima. Chega um caminhão com a matéria-prima, alimenta a indústria, essa matéria-prima é transformada e sai o produto acabado. Mas os equipamentos que operam na indústria utilizam energia elétrica, na maioria das vezes. E esta energia elétrica, então, provém de uma subestação que é alimentada, por sua vez, por uma rede de distribuição elétrica do governo. Esta subestação, então, interna, pois
essa subestação industrial pertence à indústria, precisa então recolher e analisar dados para garantir a confiabilidade, pois afinal não podemos parar a subestação frequentemente para fazer manutenção, pois qualquer parada de subestação significa parar a fábrica e gerar lucro cessante. Lucro cessante é quando a máquina para de produzir e ela não gera lucro. Então, isso é um lucro cessante. Os equipamentos utilizados, então, para detectar e analisar dados são diversos. Pode ser desde megômetro, hipote, alicate amperímetro, micrômetro, multímetro, câmera termográfica, terrômetro e até mesmo equipamento de fator de potência. Cada posto em uma subestação deve ser avaliado e ensaiado. Seus equipamentos ensaiados. Evidente que cada posto, então, terá um ensaio diferenciado. Também, para ensaiar, é necessário anotar algumas pré-condições antes do ensaio. Por exemplo, no caso de transformadores a óleo, devemos, antes de qualquer ensaio, antes dos ensaios, anotar qual é a temperatura que se encontra o transformador e o nível do óleo. Um depende do outro. Perceba que o nível também depende da temperatura. Afinal de contas, um baixo nível do óleo, ou seja, um óleo abaixo do nível indicado para trabalho, esse nível de óleo baixo realmente gera uma temperatura mais alta do transformador. E é uma anomalia, então, executar um ensaio desta maneira. Não é interessante. Um dos ensaios que podemos executar em um transformador é a análise termográfica. Na análise termográfica, o aparelho de medição, ele nos mostrará, quando apontamos o aparelho de medição de análise para análise termográfica, esse aparelho nos mostrará diferentes cores do transformador, onde as cores mais avermelhadas e alaranjadas e amareladas nos indicam temperaturas distintas e podemos encontrar onde está aquecendo mais no transformador. Evidente que quando já estamos com análise, fazendo análise termográfica do transformador e detectamos os pontos elevados de temperatura e percebemos que é um enrolamento que pode estar com problemas de isolação, já vamos avaliar também a chave seccionadora. Afinal, pode estar passando muita corrente e já checamos a chave seccionadora para ver se esta também não está sendo aquecida em demasia em função de um problema de anomalia no transformador. Outro ensaio que podemos fazer no transformador é a resistência de isolamento. Todo transformador de subestação possui 3 enrolamentos. Afinal, os transformadores são trifásicos. X, Y, Z. Um enrolamento para cada fase. Os fios possuem um isolamento próprio. Os fios do enrolamento do transformador possuem isolamento próprio. E esse isolamento acaba se degradando com o uso. Esse isolamento acaba se degradando com o uso. E conseguimos detectar se está tendo problema de isolação, de isolamento, dentro do transformador, através de um megômetro, também chamado de Miger. Não é Miger que fala, é Miger. Este megômetro, então, nos dá condição de executar ensaios. Não vale só ensaiar com o megômetro e fazer uma medição instantânea, pois é necessário tempo de medição e traçamos a curva do megômetro, onde, em função do tempo, a resistência tem que aumentar em função do tempo de medição e nunca ela subir e depois estabilizar e até mesmo declinar a resistência. Nesta situação, então, temos
curvas de uma boa resistência do transformador e curvas onde a resistência do transformador, resistência interna de isolamento do transformador, está comprometida. Também temos um ensaio muito interessante, que é o teste de temperatura de tensão aplicada, o teste de HIPOT, H-I-P-O-T, teste de tensão aplicada, HIPOT, High Potential, em inglês, High Potential. O teste de tensão aplicada, ele irá elevar a tensão, em cada disparo de elevação de tensão, ele vai traçar o gráfico e vai verificar qual é a tensão onde o isolamento do transformador começa a ficar comprometido. Nesta circunstância, então, o teste de HIPOT também deve ser cercado de alguns cuidados. Por exemplo, devemos garantir que o aterramento do transformador esteja bom. Fazemos ensaios com o terrômetro, onde embaixo sempre abaixo do transformador existe a malha de aterramento. Esta malha de aterramento da subestação deve garantir uma resistência ômica abaixo de 5 ohms, para garantir que qualquer anomalia de isolamento das bobinas do transformador sejam drenadas à terra. Então, o teste de HIPOT só pode ser executado quando antes fazemos um ensaio com um terrômetro e garantimos a resistência ômica de aterramento. Também é interessante termos uma análise do líquido isolante para a condição de transformadores a óleo. Nessa condição, fazemos uma análise físico-química e cromática do óleo. Cromática? Como assim é? Vamos verificar se não existe, se o óleo não começou a degradar e ter resíduos dispersos no óleo. Ou até mesmo o revestimento de isolamento da fiação não esteja soltando particulados no óleo e comprometendo a rigidez dielétrica. Perceba que todo óleo, todo transformador a óleo, possui uma válvula de segurança que é aberta quando a pressão interna do transformador atinge valores de pressão muito elevados. Sim, transformadores de subestação podem explodir. E se um transformador de subestação explodir, pode matar pessoas que estejam dentro da subestação. É muito perigoso mesmo. Por isso, quando fazemos a análise do líquido isolante do transformador, é interessante soltar a válvula de pressão, a válvula de alívio de pressão do transformador, e verificar se ela não está colada. Afinal, quando esta válvula fica parada muito tempo sem funcionamento, ela pode colar, o assento da válvula cola e ela não abre na pressão desejada. E isso pode gerar uma explosão ou até mesmo um incêndio. Para executar ensaios no posto de proteção, ou seja, no posto onde existe o disjuntor, é necessário antes garantir o ensaio do terrômetro para constatar realmente se o terra que está acoplado, o aterramento, a rede de aterramento, que está, onde está acoplado o disjuntor, garante uma resistência ômica inferior a 5 ohms. Um dos ensaios interessantes a ser executado no disjuntor é o ensaio de simultaneidade dos contatos. Afinal, o disjuntor da subestação é um disjuntor trifásico, ou seja, são três contatos, três pares de contatos que se acoplam. Desta maneira, eles devem se acoplar e desacoplar simultaneamente, para garantir que não ocorra
arco voltaico e queima de algum equipamento industrial. Outro ensaio muito interessante dos disjuntores é a análise termográfica. Afinal, o mau contato entre os contatos do disjuntor pode gerar aquecimento. E aquecimento no disjuntor pode provocar danos nos equipamentos. Afinal, se um dos contatos do disjuntor apresenta aquecimento, significa que não está passando mais corrente suficiente e uma das fases não está operando bem em algum equipamento industrial. Também, outro ensaio que deve ser verificado junto a disjuntores de subestação é o ensaio da resistência do contato. Nós utilizamos um micromímetro, onde fazemos medições do lado fonte junto com o lado carga para constatar a resistência de contato. Alguns disjuntores são imersos em óleo para extinção do arco voltaico, pois afinal, quando o disjuntor abre, ocorre um arco voltaico que deve ser extinguido. Portanto, alguns disjuntores trabalham com óleo. Neste caso, deve-se fazer, quando o disjuntor é a óleo, deve-se fazer um ensaio de impedância do óleo isolante para garantirmos e mensurarmos a rigidez dielétrica. Como falamos há pouco, quando abre, ocorre um arco voltaico. E qual seria a capacidade de extinção do arco voltaico? Isso deve ser mensurado em função do tempo. Ou seja, o disjuntor abre, quanto tempo se extingue esse arco voltaico? Isso também é um ensaio muito importante a ser executado junto a disjuntores de subestação industrial. Também devemos garantir medições no posto de entrada. Sempre antes do início das medições, fazemos um ensaio com o terrômetro. Afinal, sempre lembrando, não importa qual é o equipamento dentro de uma subestação, o equipamento que trabalha com rede elétrica, com distribuição elétrica, necessariamente precisa estar aterrado. Há uma rede de aterramento. E existe, então, é necessário o ensaio, como primeiro ensaio, o terrômetro, utilização do terrômetro, onde vamos garantir, verificar se o terra que está acoplado ao aterramento, no caso aqui, o TP e o TC, que são os equipamentos do posto de entrada, tem uma resistência, o terra tem uma resistência ômica inferior a 5 ohms. Tanto o TP como o TC, tanto o TP, transformador de corrente, e o TP, transformador de potência, e o TC, transformador de corrente, que estão no posto de entrada da subestação industrial, devem ser nesse posto deve ser executado o ensaio de resistência de isolamento, onde utilizaremos um megômetro, o MIGER, para checar o NBI, nível básico de isolamento. Neste ensaio, iremos verificar a tensão suportável de impulso atmosférico. Afinal, lembrando, estamos acoplando logo no posto de entrada uma rede de distribuição de 13 mil volts que está sujeita ao intempérie, a chuvas e raios atmosféricos, que podem prejudicar o posto de entrada, o TP e o TC do posto de entrada. No ensaio de tensão suportável de impulso atmosférico, vamos verificar o valor de crista sem ocorrer descarga
sem ocorrer a descarga disruptiva de um isolamento. Afinal, se ocorrer uma descarga disruptiva de um isolamento, comprometerá toda a subestação industrial. Outro ensaio interessante em todos os transformadores, aqui não só os transformadores TP e TC do posto de entrada, mas como também os transformadores que irão rebaixar de 13 mil volts para 760, 440, 380 e 220. Todos esses conjuntos de transformadores deverão passar pelo teste de fator de potência. Sim, o cosseno Φ, onde existe a relação de indutância e capacitância, é esse, onde faremos o teste para verificar a perda de potência dielétrica do sistema de isolamento. Afinal, o ângulo de potência entre uma tensão de corrente alternada aplicada à corrente resultante deve ser verificada. Alguns elementos de subestação, por pertencerem a diversos postos da subestação, por estarem presentes em diversos postos de subestação, também necessitam de ensaios com atenção, de ensaios diferenciados. Por exemplo, devemos dar especial atenção a cabos isolados. Afinal, necessitamos fazer teste entre o condutor e a blindagem. O condutor é a parte interna do cabo que irá conduzir a média tensão, os 13 mil volts. Estamos tratando de cabos isolados de média tensão, ou também chamados cabos isolados de MT. A blindagem metálica é a parte mais externa. Você tem o cabo interno, onde passa a média tensão, também chamado cabo de média tensão. E por fora nós temos os isolantes. Um dos isolantes é uma blindagem metálica. E é aqui que nós devemos fazer um ensaio com o migômetro, com o Miger, para verificar se não temos correntes de fuga entre o cabo de média tensão e a blindagem metálica. Também devemos considerar que mais internamente à subestação temos os barramentos de média tensão, os barramentos de MT, que podem ser feitos em barramentos de cobre eletrolítico em barras retangulares ou em barras redondas. Porém, devemos nos atentar para fazer testes de corrente de fuga, utilizando o megômetro também, para verificar se não estamos tendo correntes de fuga. Afinal, estes barramentos são fixados para ter apoio ao longo da subestação. E esta fixação poderá gerar correntes de fuga também. Perceba que as chaves seccionadoras estão presentes em todos os postos. No posto dos disjuntores, nos postos dos transformadores. E neste caso, cada chave seccionadora deverá Em cada chave seccionadora devemos fazer testes de resistências de contato utilizando um micromímetro, onde vamos medir a condição de lado fonte e lado carga. Existem ensaios importantes também do lado externo da subestação. Afinal, devemos sempre considerar que do lado externo existe o poste, e o poste possui a mufla, que ela executa a interligação entre o cabo e um outro equipamento. Muflas podem ser externas ou internas. Já mencionamos agora há pouco que a mufla externa, ela necessariamente é fabricada para resistir ao intempérie do sol e chuva. O ensaio importante para essa mufla do poste, digo a mufla do poste que está na área industrial, que o poste interno à fábrica, não o poste
da área externa, da rua. Não estou falando da mufla do poste da rua, mas sim da área industrial. A mufla externa deve passar pelo teste do HIPPOT, que é o Hypotension. Este teste gera alta tensão e monitora a passagem de corrente. Ele vai executar altas tensões e vai determinando as correntes de fuga para cada alta tensão gerada. Este ensaio de HIPPOT também é importante ser executado nas muflas internas. Apesar da mufla interna ser diferente geometricamente da mufla externa e até mesmo ter materiais diferenciados, podendo ser cerâmicos ou poliméricos, a mufla interna também deve passar pelo ensaio de HIPPOT. Na cabine primária, na subestação industrial, também existem os isoladores. Os isoladores, eles fixam todo o barramento da subestação. O isolador é um suporte mecânico e, nesta situação, ele pode ser de porcelana, de vidro ou de material polimérico. Devemos verificar se este isolador está permitindo uma corrente de fuga. Afinal, ele fixa o barramento. Então, precisamos checar se existe alguma corrente de fuga entre o barramento e a estrutura da subestação. E, para tanto, utilizaremos um megômetro, também chamado de Miger. Ainda outro ensaio interessante para o isolador elétrico, que executa esse suporte mecânico entre o barramento e a estrutura da subestação industrial, é o ensaio com HIPPOT, que é o Hypotation. Lembrando, o HIPPOT gera alta tensão e monitora a corrente de fuga para cada alta tensão. E daí conseguimos também avaliar se este isolador elétrico deve ser substituído ou até ter uma ideia da vida desse isolador elétrico. Para raios, em uma indústria, é algo essencial. Afinal, as descargas atmosféricas que atingem a linha de transmissão podem gerar uma parada de toda a área, de toda a planta fabril, gerando um enorme lucro cessante, uma enorme perda de retorno de lucros financeiros à indústria. Para tanto, então, os testes nos para-raios devem ser sérios e muito cuidadosos. Os para-raios podem ser feitos de dois materiais, carboneto de silício ou óxido de zinco. A função do para-raio é a redução das sobretensões transitórias. Agora, perceba, o para-raio dentro do para-raio existe um centelhador. Sim, existe polos dentro de um para-raio e um gás dentro do para-raio, o que isola, é um isolante entre os polos. Estes polos e o isolante trabalham junto. Quando a tensão entre esses dois polos ultrapassa a tensão necessária devido a uma carga de um raio, ocorre o centelhamento, onde a descarga irá para a terra. Portanto, devemos utilizar o seguinte ensaio, o ensaio de análise termográfica. Afinal, o centelhador pode estar liberando uma pequena tensão para a terra e estar aquecendo. A análise termográfica ajudará a verificar se o isolador do centelhador não está já falhando e permitindo descargas dos 13.000 volts normais da linha de trabalho de tensão. Outro ensaio necessário para o para-raio é a verificação de correntes de fuga. Nessa circunstância, utilizaremos o aparelho, o megômetro, também chamado de Miger.
Complemente o seu conhecimento através das seguintes normas, bibliografia e vídeos relacionados. Manual de Equipamentos Elétricos do MAMED. Introdução aos Sistemas de Distribuição de Energia Elétrica do Kagan. E a norma ABNT NBR 14039 do ano de 2005, que estabelece um sistema para o projeto e execução de instalações elétricas de média tensão, com tensão nominal de 1000 volts a 36,2 mil volts. E agora nós sugerimos que você assista os seguintes vídeos do canal Engenharia Carga Rápida, Aterramento Industrial, edição 010 do Engenharia Carga Rápida Tech. Manutenção de cabine primária industrial, edição 014 do Engenharia Carga Rápida Tech. E disjuntores de potência, edição 055 do Engenharia Carga Rápida Tech. E o Engenharia Carga Rápida Tech fica por aqui, e que hoje apresentou o tema técnico de campo, ensaios de subestações industriais. Tema técnico de campo solicitado pelo engenheiro carga rápida Célio Reis. Solicite o seu tema técnico de campo através do e-mail profa.valeria.moreno@gmail.com. Ou solicite o seu tema técnico de campo via gravação pelo WhatsApp, através do número 013-99745. Solicite o seu tema técnico de campo através do e-mail profa.valeria.moreno@gmail.com. Ou solicite o seu tema técnico de campo via gravação pelo WhatsApp, através do número 013-99745-1238. Agora deixe seu comentário. Eu gostei, eu curti e é prazeroso. E não se esqueça de se inscrever no canal Engenharia Carga Rápida. Agora é o momento prazeroso. Deixe o seu joinha e não esqueça de se inscrever no canal Engenharia Carga Rápida. E lembrando, o Engenharia Carga Rápida Tech aborda temas que não são tratados no seu curso de engenharia, porém são temas que serão muito importantes para a sua vida de engenheira e engenheiro de campo, sobretudo no seu estágio e na sua vida profissional. Resolva exercícios, faça trabalhos, TCC, relatórios de estágio, através da troca de arquivos do grupo WhatsApp do Engenharia Carga Rápida. Para você fazer parte, basta solicitar a sua inclusão através do número 013-99745-1238. Faça parte do grupo WhatsApp do Engenharia Carga Rápida. Engenheiro Carga Rápida Célio Reis, eu espero que o tema do Engenharia Carga Rápida Tech, ensaios de subestações industriais, tenha respondido todas as suas dúvidas. Mas agora, Engenheiro Carga Rápida, agora vem a pergunta Carga Rápida. Existe alguma coisa mais prazerosa que o Engenharia Carga Rápida Tech? Desconheço! Siga o Engenharia Carga Rápida no Facebook! Siga o Engenharia Carga Rápida no Twitter! E não se esqueça de seguir a professora Valéria Moreno, euzinha, no Instagram! E então, Engenheiro Carga Rápida, enquanto você assiste aqui embaixo os mais de 500 vídeos disponíveis para você, de graça, no maior canal de engenharia do Brasil, o canal Engenharia Carga Rápida, já está sendo elaborado o próximo vídeo. Então, eu já vou.
Se inscreve e dá um joinha. Ah, e você chegou no Engenharia Carga Rápida, aula de bolso, e que hoje apresentará a aula de bolso de tema Como Projetar uma Cadeira Elétrica. Mas antes de começar, verifique aqui embaixo se você é um engenheiro carga rápida, confirmando se você está inscrito no canal Engenharia Carga Rápida. E não se esqueça de deixar o seu joinha, pois afinal de contas, é o seu joinha que me deixa feliz. E é o seu joinha que é o mais prazeroso. E agora então, vamos ao vídeo.